and home just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. Gente, sabadou por aqui. Saí logo de manhãzinha pra vir ao supermercado. É, eu vim comprar alguma coisa pra fazer no almoço, que, gente, já passou dos dias de eu fazer compra mensal. Eu até pensei de fazer hoje, mas sábado, gente, o supermercado é lotado. Aí eu não consigo gravar pra vocês, né, do jeito que vocês gostam, mostrando os preços, os valores. Então eu achei melhor deixar pra vir durante a semana fazer a compra mensal. Então hoje eu vim rapidinho mesmo, só pra comprar o que tá... que acabou e que eu não fico sem, que é ovo. Não posso ficar sem ovo. Vou comprar alguma coisa pra fazer agora na hora do almoço e alguma coisa pra lanchar à noite, que a gente tá sem nada lá em casa, sabe? Então eu vim agora de manhã, tentei gravar pra vocês eu dirigindo, tentei, gente, mas eu tenho que comprar, né, aquele suporte de colocar no carro, porque eu coloco ali no banco, logo ele cai, daí vocês não vê nada, né? Mas enfim, eu vim no mercado perto de casa mesmo, que é um atacado, sabe? Que eu gosto bastante, é o Marte Minas, e aí eu vou ali comprar as coisinhas que eu preciso, e depois a gente vai pra casa, tá bom? E aí eu vou levar vocês comigo no nosso final de semana, eu espero muito que vocês gostem. Então agora, vamos lá pegar nossas coisinhas. Tô aqui dentro já, gente, peguei papel higiênico e shampoo, que o meu acabou, e papel higiênico também, que estamos sem. Então, isso aqui não dá pra ficar sem, né, gente? Até o dia de eu vir fazer as compras. Agora eu vou ver se eu acho aqui etiqueta ou secreto pras crianças, pra arrumar o material escolar. Porque eu não tô achando papelaria, vocês acreditam? Às vezes eu dou sorte de achar. Não tem, gente, só tem durex. Esse eu tenho lá em casa, mas fita crepe não tem, nem etiqueta pronta. Cacei aqui, mas esse é o lado de material escolar. Tinha muita coisa, mas deve que já praticamente acabou, né, gente? Que pena, que pena. Enfim, aqui não tem. Vou lá comprar as coisinhas que eu preciso mesmo. Peguei uma batatinha também, batata frita, gente, pro almoço de domingo, que eu vou fazer fricassê. E aí preciso de batatinha. Essa aqui tá saindo a R$13,90. E essa aqui é boa. Ela é bem crocante, bem gostosa. Vou colocar ali no carrinho. E aí agora eu vou pegar os ovos. E vou ver o que eu levo pra fazer de almoço hoje. Tava pensando em levar uma calabresa pra fazer um macarrão. Vamos ver. E o ovo já tá começando a subir, né, gente? Por conta da Páscoa. Semana passada eu vim, tava 13. Agora já tá 19. Ó, 17. Vou levar uma cartela só. Só até semana que vem mesmo, gente, que eu vou fazer as compras, né? É uma só. Só pra passar essa semana. Ó, gente, hoje eu vou levar coisa pronta mesmo pro lanche à noite, ó. Vou levar pizza, tá na promoção, R$9,80. Aí vou levar uma de frango com requeijão e outra de calabresa. Ó, e aí vai ser o nosso lanche à noite. Agora, gente, eu tô em dúvida o que eu pego pro almoço. Porque tudo tá congelado. Aqui só tem carne congelada, sabe? Eu não queria passar em outro lugar. Vou levar uma carne moída e eu faço com macarrão, que ela é fácil de descongelar. É isso, ó. Tá saindo a R$9,80. Vou levar uma. E eu faço uma macarronada. As crianças gostam, eu também. Pronto. E agora o presentinho das meninas, né, gente? Que eu venho aqui, tem que levar presentinho pra elas. Aí eu vou levar, acho que eu vou levar desse aqui, ó. Um pra cada. Papai e crianças, ó. Vai ser esse. R$2,99 cada um. Baratinho, né, gente? É muito gostoso esse chocolate, ó. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Prontinho, gente. Compras feitas.
Bora pra casa, gente, que calor. Tá um sol pra cada um. Muito quente. Simbora. Ao fundo, elas estão na piscina lá fora e aí estão brigando ao fundo. Gente, vou guardar as comprinhas que eu fiz, ó. Comprei suco Clight, que é zero açúcar, pra tomar hoje à noite na minha refeição livre com a pizza, chocolate pras crianças, né, a batata que eu falei com vocês pro fricassê, papel higiênico, a carne moída que eu vou fazer agora pro almoço, eu vou ter que colocar ela pra descongelar, e o meu shampoo. Aí, esse mês eu comprei esse daqui, ó. Tava na promoção. Eu gosto muito da Palmolive, gente. Eu comprei mês passado. Só que eu comprei o que é de limpeza profunda. Aí dessa vez eu trouxe esse aqui, que é de nutrição. Como eu tô loura, né? Pra nutrir bem. O cheirinho é muito bom. Vamos ver se vai ser bom pro meu cabelo. O cheiro é muito bom. Vamos ver se vai ser bom pro meu cabelo. Tava tão baratinho, gente. Acho que tava 7 alguma coisa. Muito baratinho. E aí peguei ovo, um peixe com 30 e a pizza que eu já até botei no congelador. Duas pizzas. É isso, gente. Foram essas comprinhas. Eu vou guardar aqui. Trocar roupa, colocar uma roupa mais livre, sabe? E vou acabar... O Abô já deu uma ajeitadinha na casa. Do café, já ajeitou as camas, ó. Aí tem essa roupa aqui pra dobrar, que eu recolhi. Quer dizer, o Amor recolheu. Aí eu vou dobrar pra guardar junto com aquelas ali, tá vendo? E guardar esses sapatos que estão aqui, né? Minha mala, que eu emprestei minha irmã, tem que botar no lugar também. Ajeitar, dar uma ajeitadinha no banheiro, que o armário tá aberto. É só fazer uma manutenção básica, né? Colocar um pato, uma coisa assim, pro banheiro ficar limpinho. E aí depois eu já parto pra fazer o almoço. Deixa eu tirar essas... Gente, eu fico louca pra chegar em casa e tirar o calçado. Vocês são assim também? E botar o quê? Chinelo, gente. Porque Havaianas é vida, entende? Ó, que beleza. Eu nem mostrei o look que eu tava, né? Hoje eu fui com essa blusinha aqui, ó. Que é uma blusinha da Shein, ó. Porque veio o conjuntinho com a calça, né? Aí dá pra usar separado. Eu gosto de regatinha assim, porque tá calor. E coloquei saia jeans, gente, ó. Essa saia tá larga. Olha só, era uma andada e uma subida. Uma andada e uma subida, gente, ó. Ela tá larguinha, tá vendo? Essa saia, gente, é muito incrível, né? Toda vez que eu lavo ela, parece que ela encolhe um pouquinho mais. Nunca vi, gente, ó. Eu comprei na Pernambucanas na época. E ela era tipo assim, ó. Aqui, ó. Abaixo do joelho. Não tô brincando, gente. Lavou, encolheu. Tá impressionante. Mas aí eu fui com essa roupa e com aquela rasteirinha. Agora eu vou botar um vestidinho bem folgadinho, sabe? Ai, pra me ficar à vontade. Vou colocar esse aqui, ó. Esse é da Lovito. Eu coloquei ele pra usar em casa, gente, porque ele é tão fresquinho. Tão gostoso. Ó, o guarda-roupa se mantém, gente. Ajustadinho, arrumadinho, ó. Tá maravilhoso. Vou pôr ele que ele é bem folgadinho, sabe? Aí nem... Nossa... Bom demais, parece que você tá sem nada. E o calor que tá tem que ser assim mesmo. Vou vir pro banheiro trocar. Ó, trocar minha roupinha de uma vez. Porque meu tio tá ali. Fechar aqui, trocar roupa e começar o nosso sábado.
Prontinho, gente, roupa trocada. Ó, esse vestido aqui é maravilhoso, que ele é muito fresquinho, muito gostoso mesmo. Vou tomar uma água, que tá um calor. E aí eu vou vir dobrar essa roupa, porque me dá agonia ver roupa assim jogada na cima da cama. E guardar essas coisinhas aqui de compra, né? Ó. Vou dobrar a roupa agora, gente. E eu não sei como que eu vou fazer pra colocar nome nos materiais das crianças. Não tem etiqueta. Eu fui nas papelarias o dia que eu fui comprar os materiais escolares e não tinha. Não tinha lugar nenhum, não achei, sabe? Até tinha umas personalizadas, mas, gente, o olho da cara, R$50 a cartelinha lá que vinha com acho que 30 etiquetas, se eu não me engano. Não compro, eu acho muito caro, porque é pra colocar etiqueta em coisa só pra mostrar que o material é delas, né? Pra ficar mais fácil pro professor. Muito caro. E aí eu fui em outras, procurei umas, nem tinha. Aí fui agora no supermercado, lá tava lotado de coisa de material escolar semana passada. Hoje já não tinha muita coisa. Aí eu pensei, se tivesse fita crepe, também dava, né? Porque é só pra sinalizar mesmo o material das meninas. Mas não achei. Vou ver o que que eu arrumo aqui, gente. Vou ver se minha tia que mora aqui do lado tem fita crepe. Às vezes ela tem, aí eu peço ela emprestado pra mim fazer isso. Porque a aula das meninas começa segunda, né? Segunda-feira. A semana foi tão corrida que não deu pra adiantar isso. Já são quase 11, gente. Nossa, como que a hora passa voando, né? Vou dobrar essa roupinha aqui. Ai, gente, que cheirinho de roupa boa. Cheirinho de roupa limpa é tão bom, né? Vou dobrar aqui e vou... Já vou partir pra fazer o almoço. Já coloquei a carne lá pra descongelar. Coloquei ela dentro da água no sol, que rapidinho descongela. Vou dobrar aqui agora. Yesterday, your smile, your style so fly, my oh my. As time stood still, I got the urge to steal a kiss, and so I did. Now I'm embarrassed, but just a little bit. Oh, there must be gold on those leaves. Gente, já comecei a fazer o meu almoço, ó. Coloquei uma aguinha ferver aqui pra fazer macarrão. Aí eu fui ver, gente, eu não tenho espaguete. Aí eu vou ter que fazer esse aqui mesmo, ó, de argolinha. Mas não importa, é bom da mesma forma. Aí já coloquei aqui cebola, alho, páprica. Isso aqui é páprica, ó. Sal, coloquei um pouquinho também de chimichurri. E aí tô refogando aqui a carne. Ó, descongelou, gente, eu coloquei na água, né? E deixei no sol. Aí descongelou tudo, ó. Vou refazer o molho aqui. Bem molhadinho, cozinhar o macarrão, depois é só jogar aqui e já tá com o almoço pronto. Aí é só fazer uma saladinha e tá pronto.
make you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? Bom, gente, quem não tem cão, caça com gato, né? É, não consegui fitar crepe mesmo, não consegui comprar etiqueta e não deu, gente. Então, o que eu vou fazer? Eu peguei algumas folhas coloridas que eu tinha guardado ali, ó, tem rosa, tem bege, tem preta, caneta, durex. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou etiquetar com isso mesmo, porque só, gente, pra colocar, por exemplo, aqui, ó, colocar um papelzinho aqui e escrever o nome da criança, pra na escola eles saberem o que é de cada criança, sabe? Então, nas pastas, nas folhas, nas coisinhas. No caderno, a professora mesmo manda a etiqueta grandona pra gente colocar o ano, o nome do professor, o nome da criança. Então, não tem problema. E no lápis de cor, eu mesmo vou fazer a etiqueta. Vou escrever assim, né, ó, a Radassa e a Maria Clara, e vou colar de lápis por lápis, sabe? Fazendo toda a etiquetação. Vai ser assim, gente, improvisado, mas o que importa é colocar o nome das meninas, porque eu não achei etiqueta comum, só tinha personalizada. Nem dessa aqui eu achei, ó, que essa aqui eu comprei ano passado, tá vendo? Eu queria assim, ó, só pra colocar o nome mesmo e tal, mas não tinha, gente, não achei. Tinha acabado tudo, tava em falta. E aí, aquela branca simples também não tinha, só tinha personalizado, que é igual eu falei com vocês, estava muito caro. E aí, vai ser isso mesmo, gente. Então, eu vou fazer isso agora. A Radassa dormiu com o papai lá na sala, tá apagada, e tem uma moça correndo aqui pelo meu quarto, ó. Ela pediu pra eu deitar na minha cama e assistir desenho. Eu vou deixar ela ali quietinha pra me poder fazer isso, enquanto a Radassa descansa com o papai. Tá os dois dormindo de boca aberta na sala. Enfim, é isso. Deixa eu organizar esse material. Gente, o meu celular acabou a bateria, aí eu coloquei carregar enquanto eu fiz o da Radassa, ó, mas ficou assim, ó. Aí na pasta eu coloquei o personalizado, com o nomezinho dela, tá vendo? Agora nas outras coisas eu mesmo coloquei etiqueta, ó, aqui eu coloquei um grande, que são esses papéis, aqui dentro, nos envelopinhos, ó, tá aqui o nome no cantinho, tá vendo? Aí na régua dela eu coloquei atrás, tá vendo?
E aqui eu já coloquei lápis por lápis, ó. Coloquei no pincel, nome e todos os lápis, ó. Lápis de escrever, lápis comum, todos eles estão com o nome. Aí as tintas eu coloquei por fora da caixinha e dentro também, porque lá separam as cores, né? Então eu coloquei assim, ó, individual, ó, em cada tinta, tá vendo, ó? Ficou até que bom, gente. É só pra colocar o nomezinho mesmo. O caderno, aí eu coloquei em cada giz de cera e o por fora. E nos cadernos, eu coloquei só aqui no cantinho, ó. Por quê? Depois, eles passam aquela folha com a matéria. Pra gente colocar o nome, o professor, o ano, né? Então, só aqui no cantinho mesmo, ó. Pra identificar, tá? E aí, é isso. O caderno de desenho eu fiquei de comprar depois, né, gente? Aí, eu achei esse daqui, ó. Ela amou essa imagem aqui, porque não tinha feminino. Então, eu comprei esse aqui, que é unissex, ó. E aí, ela amou, gente. Ficou apaixonada. É isso. Agora, eu vou colocar... Coloquei nome na tesoura também, ó. Na cola. E na borracha. Ó, tudo aqui colocadinho. Agora, eu vou organizar a mochila dela, que aí os materiais dela já estão organizados. É só isso daqui mesmo. Essas folhas aqui. Vou pôr tudo no lugar. Agora, eu vou... No da Maria. O da Maria é mais coisinha miudinha, né? Vou organizar o da Radassa aqui primeiro. Mas ficou bom, gente. Ó, tá bom. É só pra identificar, como eu falei com vocês. Então, e ó, eu gostei ainda mais colando com o Durex. Eita, meninas, que foi? Eu até gostei mais do Durex porque ficou bem presinho. Ano passado eu coloquei etiqueta e soltou tudo. Esse aqui não vai soltar, ó, porque eu enrolei bem com o Durex, ó. Então ficou bem arrumadinho aqui. Ó, gente, comecei a fazer da Maria Clara, ó. Tô anotando o nomezinho dela aqui. Vou cortar, fica até de dica aí pra vocês, gente. Eu até falei com meu esposo que eu lembrei da minha época de escola, que eu fazia isso nas minhas coisas, sabe? Eu comprava papelzinho colorido e aí eu fazia essas etiquetas assim, ó. Porque é realmente, gente, só pra marcar, né? Então, é muito bom assim, gente. Aí eu tô aqui com o Durex, ó. Agora eu vou começar... O de Mariazinha. Vou recortar, ó. Aí eu fiz nesse papel tom pardo, porque ele fica discreto, né? Daí eu quis fazer nele, ó. Agora eu vou recortar aqui e vou arrumar os materiaizinhos dela também. Ó, gente, sigo aqui. Tô fazendo da Maria Clara, ó. Coloquei aqui nas folhas, na tinta, nos palitos, na massinha de modelar aqui embaixo, o balão. Aí aqui tô colocando, ó, na cola, igual eu fiz da Daça, ó. No apontador. Aí o esposo tá ali fazendo nos lápis. E agora eu vou pegar as folhas lá pra começar a etiquetar também, ó. Esses aqui de bolsinha já foi também, ó. Etiquetar. É o que que é? Que eu falei? Etiquetar. Etiquetar, né? Terminei, gente, o material da Maria, ó. Coloquei então o nome nas folhas aqui. Aí coloquei por fora da caixinha e por dentro. Então... Todos os dias, todos os lápis estão etiquetados, ó. Aqui estão os EVAs. Aí, isso aqui eu não vou pôr nome, que eu vou pôr nessa cola junto com os outros, tá? Aqui também coloquei nome separado em cada um, ó. E na caixinha de fora. E aqui as outras coisas também já estão, ó, tudo com o nome, ó. Tudo aqui, ó. As coisinhas de EVA, tinta, tudo. Aí, agora dentro dessa sacola, eu vou botar as folhas dela... E aquelas folhas, né? E o restinho eu vou arrumar na mochila, igual eu fiz da Daça, ó. O material da Daça tá aqui, da Maria tá ali. Finalizado, gente. O material de Mariazinha já tá ali, finalizado. Ó, tudo finalizado. Vou colocar lá no cantinho do quarto agora. Da Radassa também. Prontinho pra elas iniciarem as aulas segunda-feira. Vou deixar aqui no cantinho mesmo, gente. Ó. Oi, amor. E agora eu vou arrumar lanche pra todo mundo, que elas saíram da piscina, estão morrendo de fome. Gente, eu tô aqui desenhando e olha aqui. O que papai lindo. E a mamãe, eu vou fazer eu e a Maria. Tá lindo, Maria. E a mamãe deu mais uma folha. Pra vocês brincarem de desenhar, né? Quem tá com fome? Eu. Gente, a gente tá brincando na piscina, não comeu nada, agora eu tô morrendo de fome. É... Vamos lá, vou lá fazer o lanche, daqui a pouco eu chamo vocês, tá bom? Tá? Uhum. Aí vou colocar o material lá pro quarto, gente. E vou arrumar a mesa aqui do café pra elas. Vocês querem o quê? Pãozinho quente? Eu quero. Então tá. Maria, pãozinho quente também?
Oi. Pão com ovo? E você, Mari? Gente, quando a mamãe faz ovo aqui em casa, eu roubo dela. É. E um dia eu roubei. Pão com gente, ovo ou pão quente? Eu quero pão com ovo quente. E você, Mari? Antes de ontem eu roubei. Você quer pão com ovo ou pão quente, mamãe, Mari? Eu quero pão quente, só que aí você coloca o ovo dentro com pão quente. Tá. E você, Mari? Também. Também? Então tá. E o papai? Vai querer o quê, papai? Biscoito amassado? E a mamãe vai fazer panqueca de banana. Deixa eu pegar aqui os ovos, ó. Vai ser pra elas, pra mim. Olha o que temos aqui já pronta, gente. Nossa primeira pizza. Deixa eu pegar aqui uma espátula, que eu já vou colocar uma outra pra assar. Cadê uma espátula? Deixa eu pegar essa aqui mesmo de silicone, gente, ó. Depois que eu arrumei o material das crianças, gente, acreditem ou não, eu fiz um treino. Hoje eu fiz uma aula de zumba de 48 minutos. E aí, depois do treino, eu fui dar banho nas meninas, tomei banho também. E agora eu tô lá na sala, estamos assistindo futebol. Hoje é dia do Atlético jogar e vocês sabem que o marido aqui é galo, né? Então a gente tá assistindo futebol e vamos comer a pizza agora, gente, ó. Coloquei primeira de calabresa a fazer. Vou colocar essa marca aqui, gente, é muito gostosa a pizza dela, viu? A gente aqui em casa gosta bastante. Vou fazer um suquinho e aí vamos comer. Todos aí? Muito bom. Tá bom aí, mocinha? Gente, eu taquei de ketchup. Já foi a primeira, gente, mamãe, ó. É de Oi. Forma. Eu gosto de forma. É bom, eu né? Eu comi duas, o papai duas, a Maria duas e a mamãe duas. Gente, essa pizza dessa marca é muito boa. Confirme, é muito gostosa. Ela é úmida. Não é seca. Aqui, gente, mamãe mostrou. Resende. Ela é melhor que a Pif Paf, melhor que a Sadia, melhor que a Perdigão. A gente já experimentou todas. E assim, gente, as melhores é a Pif Paf e essa, gente, mas essa ainda ganha da Pif Paf. Gente, a azeitona é muito boa e a Rada não gosta. Que, filha? A azeitona é muito boa e a Rada nem gosta. Dá não gosta, né? Gosto até hoje. Gente, a mamãe comprou minhas favoritas de requeijão de calabresa. Calabresa. E ó, gente, essa aqui é minha refeição livre, pra quem acompanha minha diária de dieta. E eu ainda fiz um treino de 48 minutos, porque eu sabia que eu ia comer mais caloria, então gastei mais caloria, né? Muito bom. Bom demais. Quase meia-noite, a energia dessa mãe já acabou e a energia das filhas ainda não acabou, gente. Onde desliga? Vocês podem me dizer onde desliga essas crianças? Que nem... Meu Deus do céu. Ó, isso porque elas brincaram o dia todo. Hoje quase que elas não ficaram em tela, em celular. Foi o dia todo brincando. Só agora à noite que elas ficaram no desenho. Deixa eu pôr vocês aqui. Acho melhor aqui. Tomar meus remédios aqui, gente, ó. Já escovei meus dentes, já fiz o meu skincare. Agora vou dormir, gente. Tô começando. Nossa. Fui fazer o treino de dança que eu falei com vocês, de zumba, né? Gente, pensa em como meu bumbum e minhas pernas estão doendo. Treino em casa pega também, viu? Aí vou tomar aqui, ó, o meu remedinho que eu tomo todo dia à noite, que é da fibromialgia. E a minha vitamina B12, que eu tenho que tomar após a última refeição. Mas eu esqueci de tomar depois que eu comi a pizza. Então vou tomar agora, ó. Prontinho. Estou brincando com a papai na cama, já. A pilha delas não desliga não, viu? Não sei aonde que desliga essas pilhas. É muita energia, né? Enfim, gente, coloquei uma roupa pra lavar agora. A cozinha vai ficar. Ó, tá aqui louça do café da tarde e agora da nossa pizza à noite, né? Que foi o lugar da janta.
E eu vou finalizar esse vlog aqui com vocês, gente. Muito obrigada pela companhia nesse vídeo de hoje, tá? Eu amo ter vocês no meu dia, vocês sabem disso, né? Eu amo vocês. E eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixa um joinha pra mim, que é muito importante, isso me ajuda demais. E ajuda também ao YouTube, né? Mostrar o nosso canal aqui pra outras pessoas, pra continuar crescendo. Então não deixa de dar o seu like, tá bom? E é isso, gente. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau! Thank you.